Nova? Bossa Nova. It's easy. It is easy? Oh, it is very easy. It is easy for me? It is easy for you. What do I do here? It's you're... nice and easy? Yes, you only sing one note. What note I sing? You want some chewing gum, Yanni? E flat. E flat? E flat. All right, lay it on me here. Ba. Ba. Hmm? Ba. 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 Ma. Ba. Ma. I got it. All right. It's easy. It's easy. I will tell you when to start. You tell me when to start, yes. And you give me the note. I give you the note. All right. Let me get out of here so they can see you. Ready? You got your note? No, but I'm ready. I'll try it again. All right. All right, now. Wait a minute. Yes. I tell you. Yes, now. Bob, és aqui este sambinha feito numa nota só. Bob, outras notas vão entrar, massa base e uma só. Bob, esta outra é consequência de o que acabo de dizer. Bob, como se a consequência inevitável é de você. That's enough. Quanta gente existe por aí que fala tanto, não diz nada, ou quase nada. Já meu inteligente em toda escala, no final não sobrou nada. Não deu nada. Bob, e volte pra minha nota, como volto pra você. Bah, vou cantar com minha nota, como eu gosto de você. Bah, e quem quer todas as notas, e me passo lá se tu. Bah, fica sempre sem nenhuma, fique numa nota só. Rhythm. Nice, yeah. But what did I do? You sang ball. Ba. Great. That's... Ready for the big finish? Oh, you can bet your sweet cheeks. come on. I'll do that. Okay, it is all right. Wow.